Boa tarde, espectadores da Rádio Faria Mundo. Hoje estamos em direto do complexo do Desportivo do Sport Clube Faria Mundo, onde vamos transmitir o jogo entre o Faria Mundo e o Vila, a contar para a primeira jornada da fase final de acesso ao Campeonato de Portugal da Associação de Futebol de Porto. Hoje, a meu lado, tenho Jorge Nunes para fazer a transmissão ao jogo. Bem-vindo, Jorge. Boa tarde, David. É que com enorme prazer estou aos microfones da Rádio Faria Mundo. É a primeira vez e espero que seja que gostem do meu trabalho e que estarei sempre disponível para ajudar este projeto, sem dúvida de salientar. Hoje vamos acompanhar este Faria Mundo Vilanovense, ou Vila Futebol Clube, o antigo Vilanovense. É um jogo importante para o Faria Mundo, depois de tanto de uma paragem tão longa. É sempre bom o futebol regressar, e o Faria Mundo, que estava em boa posição na altura em que o campeonato parou, agora no recomeço, obviamente que o Faria Mundo tem essa vantagem e, em caso de vitória hoje, dá um passo gigantesco rumo à segunda fase para o apuramento, para subir ao Campeonato Nacional de Futebol. Também temos a Marta aqui connosco, não é, David? Boa tarde, Marta. Podemos já introduzir a Marta. Marta, o que é que poderemos esperar deste jogo? Boa tarde a todos. Acho que podemos esperar um Faria Mundo com vontade, que, para chegar ao mesmo local onde estava. Espero que seja um bocadinho melhor da fase final, onde nos encontrávamos, e espero que atinjamos o nosso objetivo, que é o mais importante. O Faria Mundo que vai começar com Diogo Santos na baliza, Henrique pela direita, Moreira e Xandão no eixo defensivo, Paulo Monteiro lateral esquerdo, Vaqueiro, Castro e Pedro Alves no tridente do meio campo, Diogo Martins, Guzman e Beirão na frente de ataque. Três alterações no 11 do Faria Mundo, as entradas de Beirão, Castro e Xandão, sendo que alterações em relação ao 11 ao último 11 do Faria Mundo, que já foi há mais de 3 ou 4 meses. O Vila que vai começar com Diogo Tavares, Daniel Teixeira, Daniel Carneiro, Fábio Gomes, Henrique Gomes, João Silva, Jorge Passos, Mário Grande, Pedro Oliveira e Rui Almeida. E também Tiago Osório. Este Vila Futebol Clube, como disseste há bocado, Jorge, que é o antigo Vilanovense, surgiu em 2010 este Vila, um clube que estava em quinto na outra série da Divisão de Elite Pro Nacional da Associação de Futebol de Porto. O Faria Mundo que vai ter aqui em perspectiva um ossador de roer. Sim, sem dúvida isso. E depois nós sabemos que o campeonato estava a decorrer, o próprio treinador Jorge Nogueira e seus pares conseguiam perceber as equipas que estavam no seu grupo, poderemos assim dizer, na sua série. Este Vila é quase desconhecido para o Faria Mundo, como o Faria Mundo é desconhecido também para o próprio Vila. Portanto, apesar de muitos jogadores se conhecerem, que isso é normal no futebol, mas sem dúvida alguma que vai ser um jogo difícil. Esperemos que seja um bom jogo. O relvado aparentemente está muito bem tratado, visto aqui de cima, e com isso estou em crer que vai ser um bom jogo. Choveu
durante a noite de hoje também, ainda já no início da tarde voltou a chover, o relvado deve estar rápido, isso também é bom para a prática do futebol, e temos aqui a Diana que também diz o mesmo, não é? Que o relvado escorregadio rápido, a bola rola melhor e será um jogo mais rápido, certamente. Será um jogo mais rápido, mas acho que é necessário ter alguma atenção às transições, pode dar origem a algumas surpresas que não estamos à espera. Temos de estar muito atentos ao relvado. Começa a partida em Friamundo. Acho que também vamos aproveitar já o início da partida para esclarecer como é que vai funcionar esta fase final de acesso ao Campeonato de Portugal. Ou seja, a associação dividiu os clubes em 7 séries. 7 séries, algumas com 4, outras com 3 equipas. Os dois primeiros de cada série passarão diretamente aos oitavos de final. E os três melhores, os dois melhores terceiros de todas as séries também terão acesso a esses oitavos de final. Friamundo, que neste momento está numa grande posição para conseguir esse acesso, neste momento ficou com os 27 pontos que tinha no campeonato. Vila, que tem 22, e o Friamundo, ganhando hoje, carimba a passagem já aos oitavos de final. Isso é importante, se não estou em erro, e corrijo-me se eu estiver enganado, David. O Friamundo, passando em primeiro ou em segundo, irá jogar com o da quinta, da série 5, o segundo, que é uma série, das, na minha opinião, das séries mais complicadas, onde está o Bordosa, a Vila Miã, se não estiver também sobrado. Portanto, uma equipa, uma série bastante complicada é essa. Portanto, vai-se jogando aqui no estádio do Friamundo. O Friamundo tenta impor o seu jogo. Na minha opinião, o Vila, nesta fase inicial, mais numa de expectativa. Lá está, aquela dificuldade que tivemos no início, eu e tu, Jorge, a olhar para os 11, que vimos que tinha muita gente ligada ao meio-campo por parte do Vila. Confirma-se um Vila em 4-2-3-1, para já neste início de partida, e um Friamundo no seu habitual 4-3-3, sendo que entre Diogo Martins e Pedro Alves pode haver alguma dinâmica diferente de troca de posições. Sim, sem dúvida. São jogadores criativos, e se calhar o próprio treinador do Friamundo aproveitou o fator de surpresa, colocando estes dois jovens de início, para tentar criar esses sais de desequilíbrios em que poderá baralhar as próprias desmarcações ali no miolo do meio campo, e sabemos perfeitamente que são dois jogadores bastante rápidos. Aqui já o Friamundo também já a fazer algo muito habitual, uma construção a três com um dos médios a baixar e depois tanto Paulo como Henrique mais subidos. Atenção agora, Paulo pode tirar o cruzamento sem perigo para a baliza do Friamundo, sem perigo para a baliza do Vila. Um bom cruzamento de Paulo, praticamente quase sem preparação, dominou e colocou logo dentro da área, também atento à defensiva do Vila Novense a despachar. O Vila, que há bocado vimos, agora neste momento não, mas há bocado vimos quando o Friamundo estava com bola no seu setor defensivo, vimos um Vila que, aquilo que disse anteriormente em 4-2-3-1, isso principalmente ofensivamente, como vemos agora. Defensivamente pareceu-me ver o 10 da equipa do Vila a subir mais para junto do ponta de lança. Sim, sem dúvida. O Vila vai tentar defender quase com toda a gente atrás da linha da bola e depois rapidamente tentar esticar o seu jogo, e já é a segunda vez e o Friamundo está a pressionar bastante alto, e faz com que o Friamundo consiga relevar a bola numa fase adiantada do terreno, não é assim, Marta? Concordo, acho que o Vila está muito em cima do ataque do Friamundo, mas espero que falhe um bocadinho. É o que para já tem acontecido, sem dúvida. O Friamundo já conseguiu por duas vezes, dois passos ali transviados, primeiro do lateral esquerdo e depois logo de seguida do lateral direito, em que o Friamundo poderia ter aproveitado para criar perigo, mas rapidamente os dois centrais do Vila também reorganizar-se ali no eixo defensivo e a conseguir o corte perante os jogadores do Friamundo. Um Vila que, comparativamente ao Friamundo, é uma equipa, podemos dizer, mais equilibrada. Um Friamundo que era muito conhecido pela sua vertigem ofensiva, já este Vila já é completamente diferente, é uma equipa muito mais equilibrada em termos, podemos dizer, em termos de estatísticas, na relação entre golos marcados e golos sofridos. O Friamundo, que vinha na série da divisão de elite para o Nacional,
com 37 golos marcados e 22 golos sofridos. Já o Vila, 20 golos marcados e 18 golos sofridos. Uma equipa, se calhar, mais segura a defender que o Friamundo, mas pior a atacar que o Friamundo, Jorge. Sim, sem dúvida. Também podemos aqui... há quem defenda que a Série A1 era mais forte, há quem defenda que a Série 2 é que era mais forte. Nós olhamos para as séries, vamos só primeiro este primeiro pontapé de canto da partida, para depois agora a bola a ser desviada para o segundo posto, novamente o homem do Friamundo. E ninguém para finalizar. Novamente ali a defensiva do Vilanovense a facilitar. Mas para completar aquilo que eu estava a dizer, olhando para a Série 2, onde o Friamundo estava inserido, havia uma série de equipas a lutar pelos lugares cimeiros. Não digo que não aconteça o mesmo na Série 1, mas acho que a Série 2, na minha opinião, é um maior desequilíbrio. Apesar do Vila, como tu referiste bem, ofensivamente não tem estado muito bem, mas o Friamundo terá que tirar partido dessa mesma situação para criar perigo e levar a água ao seu moinho, ou seja, fazendo golos a seu favor. O Vila, que se formos a ver, por exemplo, o Vila estava a 2, 3 pontos, se não estou em erro, do segundo classificado da série 1, e na Série 1 tinham equipas provavelmente mais fortes que a da Série 2. Por exemplo, na série onde o Friamundo estava inserido, a única proximidade que havia ali no grupo da frente era entre o Friamundo e o Sousense, que estavam completamente empatados em pontos, e o Friamundo, no último jogo dessa série, foi em Barrosas, conseguiu uma distância de 3 pontos para o Barrosas e até vantagem na bola da baragem. Agora mais um livre batido para a área, o corte ali da defensiva do Vilanovense. Para já os centrais do Vila têm levado a melhor sobre os homens mais altos do ataque do Friamundo. Neste lance foi um lance rápido de contra-ataque, e atenção ao Vila. Atenção, e atenção agora ao Vila, e grande defesa de Diogo Santos, mas pareceu-me estar um bocado adiantado no camisa 10 do Vila, mas até estava à espera, até fiquei assim um bocado no suspense, que até estava à espera que fosse marcado fora de jogo, mas uma grande defesa de Diogo Santos. Agora bem, o Diogo a sair não se precipitou. Nestes lances, normalmente, todo guarda-redes sai para tentar chegar rápido aos pés do avançado. Diogo esperou e só se deixou cair na altura em que o jogador do Vila faz o remate. Muito bem, Diogo, tapar o ângulo ao seu opositor. E a Diana, como jogadora, sabe perfeitamente, Marta, peço desculpa, que daquilo que eu estou a falar, porque certamente já lhe aconteceu mesmo. Eu acho que... foi um contra-ataque muito bem aproveitado por parte do Vila, e sem dúvida que o Diogo Santos, como já é de seu costume, saiu muito bem e aguardou ao tempo certo para sair à bola. O Friamundo agora a ganhar ali um lançamento de linha lateral, mas David, o Friamundo, é isto que o Vila vai tentar fazer, é chamar, tentar que o Friamundo vá para cima do Vila e rapidamente tentar sair rápido para a contra-resposta. Foi o que aconteceu e valeu o Diogo para já estar, o Friamundo estar com o Lula ainda, porque é uma excelente oportunidade. Foi o primeiro lance de real perigo junto de uma das balizas. Concordo contigo, até acho que se formos a ver aquelas estatísticas que apresentei há bocado na relação entre golos marcados e golos sofridos do Vila e do Friamundo, percebe-se bem o porquê do Vila ser uma equipa tão equilibrada atrás e se calhar com menos golos marcados. É uma equipa que vai mais à procura do golo e que procura segurar a vantagem de uma bola a zero, por exemplo. E isso viu-se para já nestes primeiros 5, 6 minutos de jogo. Tem-se visto que o Friamundo tem tido mais bola e o Vila tem procurado ficar mais no seu meio campo defensivo, com um bloco médio e baixo, e procurar o contra-ataque. Exatamente. Agora mais um cruzamento para a área. Mas eu olhando, e não sei se concordas comigo, Marta, a estrutura dos dois centrais, apesar do avançado do Friamundo, o Beirão ter já uma estrutura boa para um ponta de lança, mas aqueles dois centrais, principalmente o número 4, de seu nome, que eu agora perdi, João Silva, não vai ser fácil para o Beirão. Não me parece fácil, e parece-me um Vila que está bastante defensivo mesmo. Vai ser um jogo de transições muito rápidas, de contra-ataque sobre contra-ataque.
Parece-me que vai ser a primeira a marcar, será certamente aquela que vai sair por cima do jogo. Eu acho que nestes primeiros minutos que estamos perdidos, acho que o Vilanovense está com as linhas muito subidas, muito juntas, aliás, e faz com que o Friamundo tenha que jogar em paciência, tenha que trocar muita bola, bem a bola e procurar, sem dúvida. O Friamundo já fez por duas ou três situações que foi à linha e conseguiu o cruzamento, e acho que é a melhor forma. E o Vila vai aproveitar rapidamente esses lances, sair rápido para a contra-resposta, para tentar criar desequilíbrios, como já aconteceu há pouco, teve a primeira grande situação de golo. Sendo que isso de Friamundo jogar mais na paciência, acho que faz parte um bocado do estilo de jogo de Friamundo. Acho que a equipa de Friamundo, acho que não é uma equipa que normalmente se remete ao seu meio campo defensivo. Acho que é uma equipa que normalmente procura ter maior tempo a bola e procurar o ataque organizado, como já temos visto hoje, e tem tentado fazer isso. E se calhar as características do Vila são propícias àquilo que o Friamundo mais gosta, que é ter a bola. Exato, o Friamundo, mas ao mesmo tempo o Friamundo também terá que ter paciência, saber circular com paciência e não desesperadamente tentar colocar a bola lá na frente, em beirão. Ainda há pouco tentou o Friamundo chegar rápido à frente de ataque, em que me pareceu ter sido tocado. O árbitro estava mesmo posicionado e não assinalou falta sobre o Guzman, mas o Friamundo tentou chegar rápido, e o Friamundo poderá aproveitar esse tipo de situações, mas ao mesmo tempo também terá que ter alguma paciência e tentar circular a bola, porque basta olhar agora para esta posição. Temos os quatro jogadores do Vila na linha recuada, e logo os outros quatro médios ali muito no miolo, não deixando com que o Friamundo consiga circular. Aquele passo do Guzman era bem visto, só que rapidamente foi interceptado por um homem do Vila. E o Friamundo, lá está, aquilo que podemos ver aqui um bocado no último lance ofensivo, nota-se mais uma vez aquilo que referenciei no início, as trocas constantes entre Diogo Martins e Pedro Alves. Ora um vai para extremo, ora um vai mais para o meio campo, sendo que são dois criativos da equipa de Friamundo que fazem com que o Friamundo seja muito forte ofensivamente. Joga para já Moreira no recinto defensivo de Friamundo. Sem dúvida que o Vila nota-se perfeitamente que está à procura mais daquilo que é a pressão junto à linha lateral. E agora aqui uma bola para Beirão. Saiu bem o guarda-redes do Vila, Diogo Tavares, sim. Saiu bem, mas mais uma vez um Friamundo aqui a cair um bocado na toada do jogo do Vila, não ter a paciência e procurar mais aquilo que é a bola longa e o ataque rápido. Sim, e o Friamundo de vez em quando também o poderá fazer e deve fazer. Ou seja, o Friamundo, na minha opinião, quando não tem grandes possibilidades de avançar, deve circular, o que está a fazer neste momento, ou seja, a bola na sua zona mais recuada, e depois rapidamente tentar um passo de transição rápido para tentar chegar com perigo junto à baliza de ele, porque nem sempre, e já percebemos, se repararmos agora, estão os 11 jogadores do Vila atrás da linha da bola. Portanto, não é que o Friamundo seja a massacrar, que não está, mas nota-se que há uma preocupação do Vila fechar para depois sair rápido. Parece-me ser uma equipa muito bem organizada. Este Vila que é treinado por Tiago Freitas, treinador de 33 anos. Nos últimos 5 jogos o Vila já não vence há 3 jogos. Já não vencia há 3 jogos, desde que depois o campeonato foi parado por causa da pandemia. Mas sem dúvida que o Vila vai procurar aqui criar dificuldades ao Friamundo, e tem conseguido criar algumas, visto que o Friamundo acho que está a tentar aquilo que falámos já há bocado, ter mais paciência na construção de bola, e às vezes está a cometer erros de circulação que estão a dar a bola ao Vila que e estão a tirar aquilo que o Friamundo mais quer, que é a bola. Exato. Diana, isso também é um pouco de irreverência, se calhar, dos próprios jogadores de Friamundo. Temos um plantel muito jovem que rapidamente quer é chegar junto da área, quer é fazer gol. Quer é fazer gol. E temos um, eu não sei se é o Pedro ou se é o Diogo, número 10, não sei qual dos gêmeos é que é, mas ele tem Diogo tem Martins, uma Diogo fome. Martins. É o Pedro. Eu acho que ele tem uma fome, não, de Martins, chegar à frente, de fazer gol. É Diogo?
Acho que ele está sempre, está sempre em cima do acontecimento, é um jogador que enquanto puder, eu sei que ele não desiste, que aquilo vai até não poder mais. E mesmo o Pedro é igual, temos, são dois jogadores que nos fazem ter um meio campo muito forte e que rapidamente conseguem avançar para a linha da frente e estar sempre numa boa posição. Para complementar aquilo que dizia Jorge, do Friamundo ter uma equipa muito jovem, o Friamundo, em relação às médias de idade do nosso campeonato, é uma equipa que tem 24.07 de média de idades. É uma equipa realmente muito jovem e, se formos a ver, se calhar em comparação ao Vila, o Vila é uma equipa muito, muito mais experiente. E olhando para este tipo de campeonato distrital para a Elite, normalmente poucas equipas são assim tão jovens. Vê-se, aposta-se mais um pouco no misto da juventude com a experiência, e vê-se os jogadores, como se costuma dizer na gíria, a bater nela. Agora, atenção aqui, Beirão. Agora ali Beirão, de ângulo difícil, tentou a sua sorte. O guarda-redes do Vila, atento a sacudir, não conseguiu suster, e depois ainda lá foi Beirão, como é seu, ou seja, brigão, vai a todas, tentou novamente ir lá para tentar fazer o gol. Sim, mas ali, lá está, aquilo que Friamundo, por exemplo, nem tanto Friamundo como Vila não estão a conseguir ter na construção de jogo, levou o Friamundo, por exemplo, a ter uma oportunidade de golo através de uma bola parada, que pode ser um ponto que pode decidir muito este jogo, que está um bocado amarrado a meio campo e muito fechado. Exato. É como eu já referi, e como também a Diana, a Marta tem dito, o Vila bem estudado, apesar de é a primeira vez que se estão a defrontar, mas traz a lição bem estudada, porque as equipas conhecem-se hoje em dia aos jogos, mesmo que foram transmitidos pela Rádio Friamonte, que estão disponíveis, e obviamente que o técnico do Vila também aproveitou. Friamonte não mexeu muito bem dela, não entrou ninguém novo, enquanto outros clubes houve grandes alterações. Friamonte não mexeu, é os mesmo plantel do início da época, por isso é óbvio que o homem traz a lição bem estudada, e o Friamonte vai ter e não me canso de o dizer, vai ter que ter este jogo de paciência, esperar por uma oportunidade para tentar chegar com perigo junto da baliza contrária. Sim, e para isso, sem dúvida, referenciando mais uma vez Diogo, Pedro, Castro, Guzman, são, podemos dizer, os quatro jogadores que vão ter que levar esta equipa de Friamonte para a frente. Sendo Vaqueiro um médio mais posicional, os outros quatro lá atrás estão mais de equilíbrio, e o Friamonte precisa muito da criatividade das pessoas do meio do terreno para levar a equipa para a frente. Mais um lançamento no lateral, agora no lado direito. Não segurar, pareceu-me ser Guzman. Não. Não, Castro. Castro. A não segurar e a dar um lançamento no lateral para a equipa do Vilanovense. Friamonte com uma pressão alta, não é? Tentar com que o Vila não saia, a jogar à espera do erro, e vê isso que aconteceu. Agora mais um erro, mal passa ali na frente de ataque, que é isso que o Vila vai tentar aproveitar. É os erros ofensivos de Friamonte para tentar criar desequilíbrios na frente de ataque. Sim, mas lá está, se formos a ver onde é que o Friamonte perde a bola, o Friamonte acaba por perder a bola ali na zona entre a linha média e a linha defensiva do Vila. Acho que o Friamonte devia tentar procurar mais um estilo de jogo mais pelas linhas, se calhar com mais subidas de Paulo, de Henrique, mais à procura do cruzamento, porque o Friamonte ali no bloco do Vila estão sempre ali 4, 5 jogadores ali no meio campo prontos para recuperar a bola. Vai ser muito difícil para o Friamonte entrar naquele bloco. Nota-se perfeitamente, agora mais um lance lá para a frente, mas nota-se perfeitamente que quando o Friamonte fica sem a bola, ou melhor, fica, tem a bola em seu poder, cria-se um losango ali no meio campo do Vila, para que o Friamonte não consiga entrar ali no meio. Concordo contigo, o Friamonte deva procurar as aulas, já o conseguiu fazer e já conseguiu criar, ou melhor, criar, cruzar. Agora mais um bom lance. Agora uma grande bola de Beirão aqui. Bola metida na área e a
aparece corte fácil ali da defensiva, agora mal o jogador de Friamonte no cruzamento. Sim, mas por exemplo, estes movimentos que Beirão fez, por exemplo, de vir buscar o jogo ao meio campo. Criar desequilíbrio. Exatamente. E vir buscar jogadores de Friamonte a vir buscar jogo entre linhas, até só aqui Diogo. Agora se Diogo toca na bola, é uma excelente oportunidade para o Friamonte. Também um bom passe ali a meio campo e Diogo, o baixinho, se fosse o Beirão teria lá chegado, mas ainda se tentou esticar, mas não conseguiu. E é este o que o Friamonte tem que tentar fazer, tanto para o meio como para as alas, ou seja, tentar criar alguns equilíbrios das alas, fazendo passos de ruptura, e só assim é que o Friamonte vai conseguir chegar com mais perigo ainda à baliza do guarda-redes do Vila. No entanto, penso que deve estar bastante atento às costas, porque parece-me que o Vila vai aproveitar qualquer oportunidade de Friamonte, um passo errado e é motivo para meter a bola na frente. Agora a bola atrás para a linha final, após mais uma jogada rápida do Vila, a bola metida nas costas do lateral esquerdo do Friamonte, rapidamente o lateral direito do Vila a subir e por muito pouco a não conseguir cruzar dentro das quatro linhas, apesar de ter surgido o corte da defensiva do Friamonte, mas não deixa de ser mais uma jogada em que é isto que o Vila vai jogar, não está fechado, ou seja, o Vila com isto eu não estou a dizer que o Vila está a jogar fechadinho, que estacionou o autocarro, não é isso. O Vila está a aproveitar o erro bem, sai rápido, já criou uma grande situação de perigo junto da baliza do Diogo e obviamente que vai tentar continuar a criar estes equilíbrios. E agora, se formos a ver nestes últimos 3, 4 minutos, o Vila tem tido mais bola. E atenção aqui, grande oportunidade. Mais uma vez o Vila a tentar, com o número 7 do Vila, Rui Almeida, uma grande oportunidade para o Vila. E lá está, aquilo que a Marta tinha dito há bocado, à procura da profundidade, um Vila que sai mais em ataque rápido e um Friamonte que está a tentar mais na paciência, mas está a cometer alguns erros na construção que estão a levar o Vila a ter oportunidades de golo. Tem que descer rápido, o Friamonte tem que descer rápido a partir do momento que perde a bola, porque o Vila tem dois alas, tanto de um lado como do outro, que eles são bastante rápidos no contra-ataque. E há uma coisa que estando atento, e nós temos esse privilégio para muitos friamontenses que gostariam de estar aqui a ver o jogo ao vivo e que nos estão a ver através das redes sociais, era sem dúvida... Nota-se perfeitamente que quando o Vila sobe em bloco. Não sobe a equipa toda. Só os extremos e o ponta-lança. A equipa sobe toda em bloco. E isso está a criar alguma dificuldade. E tem vindo cada vez mais o Vila aos poucos a vir pressionar mais alto. Aos pouquinhos o Vila também começa a acreditar e começa a subir no terreno de jogo para tentar pressionar mais alto e fazer com que o Friamonte perca a bola mais cedo do que numa zona mais defensiva do Friamonte. Agora ali a descoordenação entre o lateral e o guarda-redes, o atraso mal feito e depois o guarda-redes a ter que tirar a bola de qualquer das formas daquela zona de terreno. Lá está, mas vimos aqui mais uma vez Baqueira tentar o jogo entre linhas e o Vila automaticamente corta a bola. Friamonte vai ter que procurar se calhar mais movimentos de Diogo Martins, Pedro Alves, Beirão, mais a vir buscar o jogo entre linhas e a trazer o jogo para fora, para arranjar espaço, porque a equipa do Vila vai estar ali sempre o bloco, sempre muito junto. Friamonte, é isso que a defensiva do Friamonte agora a pedir, a equipa para subir, para tentar com que o Vila continue lá atrás. Falta ali do Paulo nas costas do seu adversário. O árbitro para já tem passado impune mesmo. Nesse sentido tem sido um jogo bom, um jogo sem nenhuma interrupção e acho que as duas equipas a privilegiar aquilo que é jogar bom futebol. Uma equipa se calhar mais numa perspectiva de ataque rápido e outra equipa mais na perspectiva da construção. E foi aquilo que eu disse há pouco, não dá uma bola como perdida, vai a todas. Agora ali a carga do jogador do
Villanovense, o tal central mais possente nas costas do Beirão, e o árbitro a assinalar a falta a favorecer o Fremont à saída do seu meio campo. Beirão que recupera a titularidade, porque no fim do campeonato, antes do campeonato ter sido parado, quem já estava a assumir a titularidade era Migas, e aliás Migas é o melhor marcador neste momento do Fremont com 8 golos. E Beirão tem 5 golos. Eu digo ao Bom de Família que o Beirão tinha vindo a marcar nas últimas jornadas antes do campeonato parar, se não me falha a memória, porque já lá vai tanto tempo, e a gente até se perde, que o campeonato parece o recomeço de um campeonato, ou não é um recomeço, mas parece que é o começo de um novo campeonato. Porque excelente. Agora mais um bom trabalho ali entre os homens do Fremont. Ali Vaqueiro a querer tentar o remate, Vila mais uma vez muito fechada a não dar espaço, e apareceu uma brecha para Diogo Martins, e Diogo Martins a tentar visar a baliza, mas uma boa defesa do guarda-redes do Vila. E é isto que o Fremont também tem que procurar, não só as linhas, na primeira oportunidade também tentar o remate à baliza, ainda por cima com o relevado conforme está, a bola torna-se muito mais escorregadia, mais difícil para o guarda-redes. E o Fremont tem estas oportunidades, e todo o jogador deve procurar isso, e ali o Vaqueiro tinha tudo para tentar a sua sorte. Tentou, obviamente que o guarda-redes também faz o seu papel, se está lá para alguma coisa é por isso, a intervir e intervir bem, e o Fremont também aos poucos a começar também a equilibrar os pratos da balança no que diz respeito às oportunidades de golo. Vila que já dispôs de luz, o Fremont também naquele remate primeiro do Beirão, já sem ânimo, e agora este novamente. O Vila teve aquela grande defesa do Diogo, e depois o remate do número 7 do Villanovense por cima do transtorno da baliza do guarda-redes de Diogo. Eu também me peço desculpa, porque eu ainda não sou muito familiarizado com os jogadores do Fremont. Tenho acompanhado muitas vezes pela Rádio Fremont. É a primeira vez que estou a ver esta época o Fremont, ao vivo. E acho que é já desde de destacar, um dos jogadores do Vila parece-me ser até agora nestes primeiros 20, 25 minutos, parece-me ser o melhor jogador do Vila. Um jogador que já teve ali dois pormenores que fazem a diferença nesta divisão. Tiago Osório, o camisa 10 da equipa do Vila, acho que é sem dúvida, parece-me, o melhor jogador desta equipa do Vila. Um jogador que abre o espaço, e é sem dúvida o perfume que o Vila precisa para o ataque rápido. Há sempre ali um jogadorzinho, muito má que seja a equipa, e não estou a dizer que o Vila é mau, não, bem pelo contrário, há sempre alguém que tem um perfume diferente e que vai fazendo maravilhas, seja na equipa mais fraca que haja, não é? Há sempre alguém a destacar-se. E obviamente que para já nestes minutos iniciais, Osório tem sido sem dúvida uma pedra influente na manobra ofensiva da equipa do Vila. Aqui Guzman a jogar bem para Castro. Mas lá está, o Fremont até neste momento até está a ser obrigado a lateralizar um bocado. Ali uma confusão ali. Uma confusão ali entre a linha defensiva do Vila e o guarda-redes do Vila, e depois o lance acaba por ser parado por falta de Beirão sobre o central do Vila. Exatamente, eu estava a tentar ver qual era o número do central do Villanovense, 24, o Fábio Gomes. O Beirão a saltar apoiou-se nas costas da defesa do Vila, mas mesmo assim não deixa de destacar que é uma falha tremenda do guarda-redes, que a bola naquela posição tem que ser dele obrigatoriamente, tem que voar tudo à frente, como se costuma dizer, e agora um mau passo ali também do homem do Fremont, atento agora o homem do Fremont, depois Monteiro. Paulo Monteiro a redimir-se do erro cometido há pouco. E ali já estava logo Osório mesmo em cima de Xandão para tentar recuperar a bola. O árbitro a não deixar, pareceu-me que terá sido tocado o homem do Vila, mas estava bem posicionado o árbitro da partida.
e a mandar jogar para mais um ataque de Friamonte. Vai sair, já deveria, na minha opinião, ter saído o cruzamento. A defensiva do Vila já se recompôs toda. Agora ali um corte, não sei se não chega a tocar a bola com o braço. Mas ali... É assim, eu não estou a dizer que é penalti, mas... Foi assim uma abordagem um bocado estranha por parte central do Vila, mas eficaz. Atenção agora. Mas lá está, Friamundo a procurar um bocado. Tem sido mais Diogo Martins e Guzman a virem mais junto do lateral do Vila, tentarem vir buscar mais o jogo, mas as bolas têm sido metidas muito, muito por cima e muito, muito chapadas, o que não tem facilitado o trabalho tanto de Guzman como de Diogo Martins, como Pedro Alves, têm sido os homens que têm aparecido ali mais naquelas zonas. Da forma como o Vila está a jogar, e o treinador de Friamundo, obviamente, quando faz o escalonamento da equipa, não sabe a forma como o Vila vai jogar, se vai jogar mais retraído, se vai jogar conforme está a jogar. Ou há uma aposta logo desde o início de jogar com duas pontas, e se calhar hoje seria um jogo ideal para o fazer. Porque o Vila nota-se, e se repararmos agora, 4 linha defensiva, mais 4, mais 1, só está com ponta de lança, ou seja, as linhas estão muito juntas e torna-se muito difícil. E o Friamonte vai chegar a uma altura que vai ter mesmo que começar a bombear a bola para a área, e só com um ponta de lança na frente não vai ser fácil. E até agora se repararmos bem, atenção aqui, Diogo, fora de jogo. Se repararmos bem agora, até Tiago Osório estava mesmo, o lateral esquerdo do Vila já estava mesmo por dentro, encostado nos dois centrais, e já estavam com uma linha de 5 o Vila. Eu acho que, por exemplo, um jogador como Migas pode sem dúvida ajudar a equipa de Friamundo, porque acho que Friamundo vai ter que obrigatoriamente passar para um sistema com dois avançados, porque senão não vai conseguir fazer moça na defesa do Vila. Friamundo, é aquilo que eu já disse, e a Diana, a Marta também já o disse, Friamundo tem que ter um jogo de paciência também. No fundo, eu sei que no futebol, e os adeptos muito menos, não gostam quando se tem que ter paciência em circulação de bola. Friamundo tem que procurar os passos, e não é com este tipo de passos como agora vimos. Parece-me haver falta ali sobre o Pedro, mas o Friamundo tem que ter alguma paciência. Tem que procurar mais. Procurar mais, esperar um espaço. E o Friamundo já conseguiu criar esses equilíbrios, tendo alguma paciência, e o Friamundo é isto, tem que tentar chamar, é isso que agora o Xandão e o outro central do Friamundo estão a fazer, ou seja, recuar, trazer a bola o mais para trás possível da área, para começar a construir, para tentar também com que a equipa do Vila suba no terreno, para depois tentar rapidamente chegar lá à frente. E aqui agora, Henrique vem a queimar uma linha, lá está. Já está a começar a aparecer mais Henrique e Paulo no jogo, já estão os dois laterais mais a começar a subir, porque o Friamundo precisa de mais homens, precisa de mais desequilíbrios para furar esta defesa do Vila. E só mesmo assim é que o Friamundo vai conseguir. Tem que haver, para além do jogo de paciência, também rapidez nos processos. Acho que era importante aproveitar a velocidade do Diogo, talvez puxá-lo mais à ala, porque é um jogador que cria bastante desequilíbrio. O Friamundo, apesar da chuva, o terreno não está pesado, nota-se, não está. Não, que a bola se circula, a bola circula à vontade. Rola bem sobre o relevado, e viu-se que mesmo o próprio Vila, quando chegou das duas vezes que chegou à frente de ataque do Friamundo com perigo, também criou, foi em bola junto à relva. E o Friamundo poderá fazer o mesmo, e tendo esses jogadores que, como tu referiste, Marta, o Diogo, o Pedro e outros ali no meio campo, que são mais criativos, que podem criar esses equilíbrios. Agora um remate completamente desenquadrado ali do jogador do Vila, tentou a sua sorte, não tinha grandes opções de passe, ia pegar bem na bola, poderia criar perigo para a baliza do Diogo. Friamonte que precisa de jogar rápido, não me canso de o dizer, fazendo a circulação de bola, mas rapidamente tentar criar. Agora vem o Paulo Monteiro, depois ali não conseguiu dominar o Diogo, e a bola
a ser atrasada para o guarda-redes do Vila. Beiram rapidamente a conseguir chegar junto da baliza do Vilanovense, e agora ali o corte da defensiva também do Vilanovense. Mas lá está, se formos a ver a tentativa de Paulo Monteiro, foi mais uma vez a procura das costas do lateral do Vila. E aquilo que já tinha referenciado mesmo no início, que foi Pedro Alves e Diogo Martins, que vão ser dois jogadores fulcrais para furar esta defesa do Vila. O Pedro Alves deu um movimento mais interior e Diogo Martins mais exterior. Vai ser sempre esta troca que vai procurar Freimundo do lado esquerdo do ataque. Do lado direito tem Guzman, que é um jogador com um pé esquerdo diabólico, que vai tentar puxar mais para dentro e se calhar abrir mais espaço a Henrique. Agora tenta a equipa do Vila rapidamente, mas vemos agora que a equipa não subiu em bloco e só ficaram apenas 4 homens lá na frente. O Freimundo rapidamente desceu e há pouco, quando estavas a falar, David, há um passe de retura da esquerda para a direita à procura, e quando o jogador, não sei se era o Henrique, se era o Guzman, poderia e deveria ter segurado e cruzado logo de primeira, optou por esperar e depois perdeu a bola. É isso que o Freimundo tem que fazer sempre que cria um passo de retura e uma abertura como foi feita. Obviamente que o jogador Freimundo, a seguir, na primeira oportunidade, tem que a meter na área. Não pode tentar passar por mais um e depois cruzar. Ali pedia-se tudo para que o jogador Freimundo, logo que recebesse a bola, tivesse cruzado. Agora falta aqui sobre Pedro Alves. Mas lá está, a procura constante, mesmo agora vimos o treinador de Vila, Tiago Freitas, Pedro Alves a receber a bola logo na linha e o treinador de Vila a pedir logo aos seus jogadores para apertar logo em cima dos jogadores de Freimundo. Mas só mesmo na linha, porque no meio, se for para pressionar no meio, é mesmo só de recurso. O Vila procura sempre condicionar Freimundo para as linhas e para já está a surtir o efeito. Atenção aqui, Diogo muito bem a aparecer na grande área e a dar-nos um bocado de razão, porque é uma das oportunidades do Freimundo, uma das tentativas de visar a baliza, e surge precisamente de um movimento do lateral do Freimundo, neste caso Henrique, um cruzamento para a área e Diogo a tentar visar a baliza. Diga-se, de pequenininho, como é que o lateral direito deixa o Diogo cabecear à vontade, não é, ao Marta? Ele teve tempo para fazer o que ele quisesse, só faltou entrar. Freimundo, o Vila aos poucos tenta libertar-se, pouco mais, mas Freimundo também tem estado bem. Aqueles 3 homens no meio campo também tentam rapidamente cortar, recuperar a posição. Exatamente. Joga a equipa do Freimundo, tentar puxar, chamar a equipa adversária, a bola vem para a esquerda para o Paulo Monteiro, vai caminhando, passando a linha divisória, mete para Vaqueiro, a devolver a Paulo, e agora é isto que o Freimundo tem que fazer, exatamente, não há fora de jogo, agora deslumbrou-se o jogador do Freimundo. Pedro Alves a dar um toque muito longo, mas mais uma vez, bola sempre a surgir, sempre nas costas do lateral direito do Vila. Agora bem, é este tipo de situações que o Freimundo tem que procurar e que precisa de fazer, e agora não precisa, o Pedro não contava, era com tamanha facilidade defensiva do... Eu acho que foi por isso que ele recuou. Ou pensou que estaria fora de jogo, das duas talvez, uma. Talvez. Sim, mas se formos a ver, foi um dos poucos erros que o Vila cometeu nesta primeira parte. Uma equipa muito bem organizada defensivamente, com 2 linhas de 4 ou uma linha de 5 e uma linha de 3 sempre atrás da linha da bola, e que tem dificultado muito o trabalho ao Freimundo. Mais um passe, agora bem ali a defensiva, bem Xandão antecipar-se no corte. Grande interseção aqui de Xandão, mas ali o Freimundo ali com alguma falta de agressividade, sem dúvida, ali um jogador do Vila aparecer entre linhas e ninguém para interceptar a bola. O Freimundo,
pelos jogos que eu vi, uma das peças, na minha opinião, de Friamundo não é uma equipa não é agressiva, não é uma equipa algo macia, e também fruto da sua juventude. Eu não quero dizer que a agressividade que é violência, nada disso. O Friamundo é uma equipa macia, é uma equipa que gosta de ter a bola, gosta de trocar a bola, gosta de jogar, e raramente é uma equipa dura, uma equipa que comete muitas faltas. É a opinião que eu tenho, é essa. Eu julgo, tu podes-me corrigir se eu estiver a dizer errado, porque tens acompanhado mais vezes o Friamundo do que eu. Não, concordo contigo, e acho que isso também provém um bocado daquilo que é as características do treinador de Friamundo. É um treinador que privilegia muito o ataque, uma equipa ofensiva, e que defensivamente é uma equipa que procura recuperar logo mais rápido a bola. Mas isso aí também, se formos a ver, o Friamundo, o meio campo Friamundo, para além de Vaqueiro, que é um médio mais defensivo, os outros 4 ou 3 ou 2 à frente dele são jogadores mais com características mais ofensivas, não são jogadores tão agressivos defensivamente. Ataca o Friamundo mais uma vez, a parar a sua progressão, e bem o jogador. Agora rapidamente a bola a ser metida lá na frente, excelente o domínio, tentar jogar para trás, pareceu-me claramente puxado o homem do Friamundo, que o árbitro mandou jogar. Que o árbitro devia ter interrompido o jogo. Agora aqui interrompeu o jogo, e deveria ter sido logo à primeira, porque se a bola toca, é uma das novas regras, o jogador rapidamente tem que ser interrompido o jogo e bola ao solo. Ora bem, as novas tecnologias também falham, pedimos desculpas, a rede hoje também, se calhar um bocado devido a esta chuva que vai caindo, estamos com alguns problemas. Vamos tentar melhorar na segunda parte esses problemas que estamos a ter. Atenção ao Vila, não há fora de jogo. E é o golo. É o golo do Vila. O camisola 7, Rui Almeida, já é a segunda vez que aparece ali naquela zona, e o Vila começa a vencer nesta partida à passagem do minuto 40, que é sempre uma má fase para sofrer um gol. Exatamente, mais uma vez o Vila aproveitou aquilo que nós temos vindo a dizer que o Friamundo precisa, ou seja, aproveitou uma bola metida no espaço, um passo de retura, e bem o jogador do Vila à segunda, porque já é a segunda vez que tem esta oportunidade, e à segunda faz o golo da equipa do Vila Novense. E o Vila, aliás, a Marta já tinha dito anteriormente a procura da profundidade do Vila, e aqui evidenciou-se isso. O Vila, o Rui Almeida faz uma diagonal um bocado curta e entra nas costas de Moreira e de Paulo Monteiro e faz o gol. Não há alturas ideais para marcar ou para sofrer, mas é uma boa altura esta, poucos minutos do final da primeira parte. O Vila ameaçou ao longo de toda a primeira parte, dispôs três boas situações e numa delas fez golo. O Friamundo tem que fazer mais, porque já se percebeu que este Vila vai criar muitas, mas muitas dificuldades à equipa do Friamundo. É uma equipa... Acho que, por exemplo, o Paulo, que tinha agora neste último lance de ataque, limitou-se a tentar jogar logo direto em beirão. Acho que não é por aí que o Friamundo tem que criar as dificuldades ao Vila. Acho que se o Friamundo cair nessa toada, não vai conseguir sequer criar danos na equipa do Vila. No lance do golo ficou a pedir-se fora de jogo. A jogada é rápida, não dá para, a olho nu não dá para ver, e o árbitro assim estava bem posicionado, não deu qualquer sinalética, e agora o jogador de Vila Novense a ver a primeira cartolina amarela, entrada dura sobre o Pedro, e o árbitro da partida a ir ao bolso pela primeira vez. Mas ias há pouco dizendo, Marta?
Eu ia dizer que é de salientar aquilo que também já dissemos há pouco, que temos uma equipa do Vila que quando desce, desce toda a gente, quando sobe, sobe toda a gente. É uma equipa que está extremamente bem organizada e por isso é que acaba por criar estas situações de desequilíbrio no Friamundo. Nesse aspecto é uma equipa que está melhor organizada dentro do terreno do jogo, e o Friamundo tem mesmo que aproveitar as linhas e tem que aproveitar as transições muito rápidas, aproveitar a qualidade de cada um dos nossos jogadores, porque é um Vila que sem dúvida alguma vai dificultar o jogo ao Friamundo. E claramente numa segunda parte, se até agora já está a fazer um jogo mais defensivo do que ofensivo, numa segunda parte será claramente defensivo. E complementando o que dizes, até podemos dizer que esse é um, aquilo que o Vila tem, se calhar até é mais, ou que o Friamundo tem um bocado a menos. O Friamundo é uma equipa, defensivamente já dissemos que não é uma equipa agressiva, e é uma equipa que, por exemplo, lembro-me perfeitamente da primeira parte em Barrosas, que foi o último jogo que o Friamundo fez. Na primeira parte, da primeira para a segunda parte, a grande diferença que se notou foi a junção das linhas de Friamundo. Friamundo, por exemplo, na altura acho que estava a jogar Migas na frente e Migas estava a pressionar praticamente sozinho. As linhas de Friamundo, ou seja, a linha média e a linha defensiva, não acompanhavam aquilo que era o movimento do ponta de lança. Mais uma transição rápida do Vila, agora o Friamundo a recompor-se, agora a ser mal o passe ao seu companheiro, e era isso que eu estava agora a dizer. Há pouco chamei a atenção e chamou a atenção o treinador do Vila, pediu logo para cruzar. Friamundo não o tem feito. Final da primeira parte, vamos interromper, voltamos para a segunda parte, pedimos para o novo direto, para depois voltarem a entrar para o novo direto, portanto, para já, vamos para intervalo, com o Friamundo a perder por uma bola a zero. Até já.